Tava ligando a câmera.
folgado, esqueça tudo. Direito, rapaziada, com a speed aqui não consigo acelerar. E essa eu venho, mas essa aqui eu ainda não tô com as manhas, tem que respeitar a moto. O meu limite também, né?
sabia que tinha uma lombada aqui, descobri agora. Descobri agora!